E fala, meus amigos, como é que vocês estão? Tudo na paz? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Gran Turismo Classic no canal. Quem fala com vocês é o XG2. E hoje, no sábado, tivemos uma notícia muito interessante, algo bem surpreendente, ao meu ver, né? Eu não esperava nem um pouco que isso acontecesse, mas teve um anúncio pro Gran Turismo Mobile. Vocês estão vendo o trailer na tela. E assim, cara, beleza, o que isso tem a ver com o Classic? Por que você está falando sobre isso? Cara, seguinte, anunciaram um novo sistema pro Mobile. Ele vem uma forma de evolução, né, o que parece, dos personagens. Da mesma forma que você teve o Chaser, a Selo da Alma, que agora está acabando de lançar para os personagens que não tinham. Agora vai vir o sistema de classes para o Mobile. Né? O sistema de classes clássico do Grand Chase, a troca de armas e tudo mais. Isso está indo para o Mobile, tá? Vocês estão vendo que no trailer a Cog mostra a Eleze e Liliab, que vão ser os personagens que a princípio terão inicialmente esse sistema. E elas com as suas respectivas segunda classes, né? Salvo a Eleze, que está com a terceira, eu vou comentar isso já já. Mas você pode ver que no fundo, né, do trailer, eles utilizam a gameplay do Classic, cara, do Gran Turismo PC, né? Embora o anúncio seja pro mobile, tá? Não se engane, esse anúncio é pro Gran Turismo Mobile. Eles estão mostrando literalmente que, olha, é o sistema que tem aqui no Gran Turismo PC, agora eu tô jogando pra cá no Gran Turismo Mobile, tá? E cara, por que que isso é importante estar sendo comentado aqui? Embora só esteja um vídeo de gameplay do Classic no fundo para ilustrar algo pro mobile. Porque tá mostrando a consciência que a Cog tem, né? De mostrar pra galera, olha, existe o Gran Turismo PC. Existe esse conceito de lá, vou trazer para cá, tá? Você que jogou o Gran Turismo PC sabe bem o que que é, mas você que não conhece, olha aqui o jogo original, é isso, tá vendo? De lá para cá. E eu espero ver cada vez mais esse tipo de coisa acontecendo, você ter coisas do PC indo pro mobile e coisas do mobile indo pro PC. A gente sabe, obviamente, que o Gran Turismo Mobile ele é a continuação do Gran Turismo PC, ele tem muita coisa que ele já vem trazendo de lá, mas ele tava andando muito separado, né? Tava andando suas próprias pernas, criando seus próprios mundos, seus próprios sistemas, e eu acho que o que eu gostaria de ver no Classic é essa união dos dois, sabe? Tipo, você tem o PC para os fãs originais, que é o Classic, tem o estilo todo, enfim, agora vai ter coisa nova, andando da sua maneira, e você tem o Mobile para os fãs de jogo de celular, enfim, para toda aquela linguagem, mas que os dois se alimentam da mesma fonte e que uma coisa que dá certo para um venha para o outro de uma maneira traduzida, né? Você vê que o Chase Level, embora seja um sistema que já tinha na Sword, ele é chamado de Chase Level. É muito parecido com o sistema Chase. A gente tem dos arquivos do jogo, já foi vazado em outra oportunidade, as Chase Skills, que são coisas que tem no mobile. Então, esse conteúdo do mobile parece que está vindo para o Classic. Agora a gente vai ter duas missões novas que a gente não sabe se tem alguma inspiração ou não, se fazem parte ou não da lore que já tem no mobile. Mas estão vindo coisas de lá pra cá. E uma coisa que eu tô vendo agora, que a gente confirmou com esse sistema, é a ida de coisas do PC pra lá, sabe? E é uma experiência muito importante porque você leva jogadores do PC ao mobile e leva jogadores do mobile ao PC, aumentando ainda mais o alcance dos dois jogos. Evoluindo os dois jogos de uma maneira muito natural, ao meu ver, sabe? E por que isso é importante para o mobile? Eu não sou um grande jogador, jogo todo dia e tal, mas eu não estou no ponto de comentar, não tenho tanta maturidade de jogatina do mobile para comentar o nível que a galera comenta. Mas eu conversei muito com o pessoal, li muito sobre o que está rolando, a galera que está debatendo sobre isso, os jogadores de mobile, a comunidade do mobile, eu fui correr atrás e eu vi que realmente é algo muito importante, porque parece que, né, a gente espera que nesse novo sistema você possa alternar entre as armas e isso pode mudar a visão de um personagem. No Gran Turismo Mobile, o personagem quando é lançado, ele fica vinculado a algo de uma maneira quase que permanente, né? Você tem, por exemplo, o Jin, que pode ser dito, eu não sei dizer com certeza, mas ah, não, o Jin é um personagem que é só para modo missão, só para PvE. Se você quiser fazer ele como PvP, não tem como. Por quê? Porque toda a sistemática do personagem foi pensada de uma maneira que ele ficou viável para missão e não para PvP. Você criar outras classes, você pode abrir isso para, ah, não, agora tem uma classe do Jin que isso aqui é ótimo para PvP. Então, um personagem que fica viável para PvP. Da mesma forma que você tem um personagem que ele é total tanque. Você cria lá, sei lá, o Ronan como um tanque, o cara é tanque, ele vai segurar dano só para isso. Mas você gosta do Ronan a ponto de querer ver ele dando um dano, ser um DPS. E aí você dá uma classe para ele, por exemplo, bota o Draconiano, que é uma classe que não. Agora o Draconiano é nitidamente uma classe para DPS e tal. Enfim, é uma margem tão grande que abre, né? E aí eu fico muito feliz em ver isso, né? Eu pretendo fazer um vídeo quando lançar, comparativo entre as classes do Classic e a classe do Mobile, só para vocês matarem essa curiosidade que eu tô tendo aqui, eu acredito que vocês vão ter também. E a gente imagina o que vai acontecer no mobile com personagens AP híbridos, que só tem uma arma. Será que eles vão adicionar árvore de talento, enfim. Muita coisa tem que rolar. Um anúncio foi feito hoje com esse trailer que eu comentei para vocês, tá na descrição, tá no card. E uma coisa que a gente pode comentar é que o visual
está sendo reaproveitado, mas com mudanças. As botas que mostraram da Arne e da Lily são completamente diferentes das botas da caçadora e da alquimista originais. Da mesma forma que a terceira classe da Elésio, embora ela use uma armadura muito igual, ainda tem suas diferenças, né? Ainda tem muito pra tirar daí e a gente vai comentando com o tempo, tá bom? Mas fica o anúncio, o que vocês acham, o que vocês teorizam, comenta aqui embaixo, galera. Mais uma vez, muito obrigado pela sua audiência e não deixe de se inscrever no canal e fazer aquela doação pra me ajudar. Forte abraço e fui!